inscreveram no meu canal. Então, assim, as pessoas que gostam de gastronomia, que gostam de natureza, que gostam de tecnologia e que têm acompanhado o canal, têm visto os vídeos, né? As receitas que eu faço e as tomadas com a natureza, com flores, com jardins e os posts que eu coloco de programação, de TI e essa tecnologia. Então, essa mistureba que é o canal. Eu queria agradecer a essas pessoas e assim, a todos os que estão inscritos, né? Então, assim, dos que eu lembro o nome, tem Rick Ricardo, Andréia, tem Denise, tem Felipe, Nandinho, João Paulo, que deu uma força, o Cauã, a Raíza, o Fred. Não é Fred Mercury Prateado, não, viu, gente? É Fred mesmo aí. É o Primo, o canal do El Primo também no YouTube, que bomba. Todo dia ele faz live. É, Professor Flávio, Doutora Kaline, Anthony USA, Tony lá nos Estados Unidos. Fortini Janete, Victor Santiago, Manlabs TV e o Thiago Braga e todos os inscritos aí, muito obrigado.